Faz? Uma vez o gato colocou o papel na boca. É. Você viu? Aham. Puxa, puxa, puxa. Já cansou, é? Hã? Você cansou? Não. Dá uma puxada agora, bem legal com o fio. Lá vai ele. Puxa, puxa. Vai. Legal, né? É. Gosto de brincar. Que? Puxa um pouco do fio e segura ele um pouco mais pra frente, que daí você vê ele atrás de você ainda. Hein, Ari? Vem aqui, a mamãe mostra pra você. Vem. Agora segura. E puxa. Agora eu não quero. Então dá um tchauzinho aqui pra câmera. Tchau, tchauzinho.